Se liga nos destaques do Drops. No Beach Tennis rolou o Sand Series Brasília Classic 2024, um dos principais torneios de Beach Tennis do mundo. E Vitória Marquezine foi bicampeã ao lado de Sofia Show. Elas venceram a dupla número 1 do mundo, Rafaela Miller e a venezuelana Patrícia Dias. No masculino, André Baran e o italiano Michele Capelletti ficaram com vice-campeonato ao serem superados pelo francês Nicolas Giannotti e o italiano Mattia Spoto. No tênis, Marcelo Melo e Rafael Matos foram campeões de duplas do ATP 250 de Stuttgart, na Alemanha. Na decisão, os brasileiros venceram de virada o britânico Julian Cash e o norte-americano Robert Galloway. Esse foi o primeiro troféu da dupla brasileira. Pedro Boscardin ficou com o vice-campeonato do Challenger 50 de Lima, no Peru. Ele foi superado na final pelo favorito Juan Manuel Cerundolo, da Argentina. Nas duplas, Boscardin e Pedro Sakamoto também foram vice-campeões. Na decisão, eles perderam para o libanês Hadi Habib e o norte-americano Trey Hildebrand. Paulo Saraiva ficou com vice-campeonato no ITF M15 de Monastir, na Tunísia, ao lado do sul-africano Chris Van Wyk. Eles acabaram perdendo para o russo Egor Agafonov e o cazaque Grigory Lomakin. Vitória Barros, de 14 anos, ficou com vice no ITF J300 de Bamberg, no Saibro da Alemanha. Após 5 vitórias, ela foi superada pela principal favorita, a japonesa de 18 anos, Mayu Crosley. João Pimenta e Diego Brito conquistaram o título do ITF J30 de Trujillo, no Peru. Na decisão, eles não deram chances aos anfitriões Franco Blot e Gianfranco Pérez. Na simples, Bruno Malacarne foi vice-campeão. Ele foi superado de virada pelo anfitrião Josué Ayerbe. Os brasileiros brilharam no tênis em cadeira de rodas na Colômbia. Maria Fernanda Alves foi campeã da categoria Open feminino no ITF Future de Cali. Na final, ela venceu a anfitriã Zuleine Trujillo. Ela também foi vice-campeã de duplas ao lado de Vitória Miranda. As duas foram superadas por Trujillo e pela costarriquenha Valéria Valverde. Pela chave juvenil, em decisão 100% brasileira, Luiz Calisto conquistou o título ao vencer Vitória de virada. Na categoria quad, João Lucas Takaki ficou com vice-campeonato de simples e duplas. Parabéns a todos os atletas que nos dão muito orgulho!